BYD Sound Pro, o irmão do Sound Plus, vem aí ainda mais robusto e forte para aumentar a marcação cerrada da BYD contra o GWM Haval H6. E é esse carro que vem para a pista hoje. Antes de a gente começar a falar do glorioso Sound Pro, deixa eu aproveitar e te fazer aquele pedido de sempre. Se você é novo aqui no canal, já aproveita, se inscreve, clica no sininho para receber as notificações. Deixa aquele joinha maroto, garoto, travesso no vídeo e deixa um comentário, diz também o que acha desse carro, né, do Sound Pro, o que acha do Sound Plus, se você comprou um BYD, se você tem interesse em comprar um BYD, que é uma marca que está vindo muito forte aqui para o Brasil, com fábrica, com investimento de 3 bilhões de reais lá na Bahia, enfim. A caixa de comentários é sua. Bora falar então sobre este carro. Antes, falar sobre o Sound Plus. Sound Plus, que é um carro que você está vendo aí na sua imagem. A gente já testou esse carro, inclusive. Vamos colocar o cardzinho com um vídeo aqui em cima para você ver a nossa avaliação. Ele é uma das opções mais visadas, mais em conta que a gente tem hoje no mercado brasileiro entre SUVs híbridos plug-in, né? Aqueles híbridos com recarga externa, que tem um banco de baterias mais robusto e que por isso tem uma autonomia em modo só elétrico maior. E o Sound Pro é o irmão do Sound Plus, né? Ele é um irmão de plataforma do Sound Plus, tem um nome quase igual, justamente por ter aí a mesma plataforma, né? Compartilhar muita coisa, a motorização híbrida é compartilhada, só que ele é um SUV com uma carroceria mais convencional, né? O Sound Plus tem um estilo de SUV coupé, o Sound Pro é um SUV mais convencional, e tem dimensões um pouco diferentes. A gente está falando de 4,74 de comprimento, então ele é 3 cm mais comprido do que o Sound Plus. Ele tem 1,86 de largura, é 3 cm mais estreito, tem 1,71 de altura, é 3 cm mais alto e tem 2,71 de entre-eixos, é 5 cm menor do que o Sound Plus em entre-eixos. O Sound Pro vai ser lançado no Brasil em 2024. Tenho essa informação confirmada por executivos da BYD para a reportagem da Mobauto. E ele vai trazer a motorização híbrida, que é a mesma base que a gente tem já no Sound Plus, né? É um motor 1.5 aspirado de ciclo Atkinson, né? Um motor a combustão chamado DMI, né? Ciclo Atkinson, já expliquei em outros vídeos, é um ciclo que retarda o fechamento das válvulas de admissão, né, e da fase ali de expansão, né, do pistão para otimizar ali a presença do ar na mistura de combustível e melhorar a eficiência energética do motor. Então o motor fica mais econômico, só que menos potente. Então por isso que esse motor, apesar de ser 1.5, aspirado tem só 110 cavalos de potência, 13.8 kg de torque, câmbio CVT. Isso não muda. O que vai mudar do Sound Pro em relação ao Sound Plus que a gente já tem no Brasil? O motor elétrico vai ser mais potente, ele vai ter 197 cavalos em vez de 179, então a gente está falando de quase 20 cavalos a mais. E o torque também aumenta um pouquinho, 33.1 kg de torque contra 32.5 no motor elétrico que o Sound Plus traz. A gente não tem um dado de potência combinada desse motor, na China não se divulga essa informação. Porém, eu estimo, Leonardo, que essa potência combinada vai ficar ali entre 260, na faixa de 260 a 270 cavalos, e o torque combinado em 41 kgfm, um pouquinho acima ali dos 40.8 combinados que a gente tem no Sound Plus, e a potência combinada do Sound Plus é de 253 cavalos. A bateria, o banco de bateria também vai ser mais robusto. No Sound Plus a gente tem 8,3 kWh de capacidade de bateria. No Sound Pro a gente vai ter, na China ele tem duas opções, né? Então a gente pode ter qualquer uma dessas duas. Ou 12,9, que é a minha aposta, ou 18,3. Com 12,9, a autonomia no ciclo NEDC, que é usado lá na China, sobe de 51 para 71 km, isso em modo só elétrico. Se for o de 18,3, aí a autonomia sobe para 110 km, isso no ciclo NEDC, né? Quando converter aqui para o Inmetro, o nosso ciclo aqui do Inmetro é bem mais rigoroso, esses números vão cair. De qualquer forma, com esse motor mais potente, o 0 a 100 do Sound Pro acontece em menos de 8 segundos,
que é um pouquinho mais rápido do que os 8 segundos e meio que o Song Plus consegue. Então, ou seja, a gente está falando de incrementos aí na potência, na autonomia da bateria e tudo mais do Song Pro em relação ao Song Plus. Uma coisa sutil, mas que vai estar presente e vai deixar esse carro mais robusto na briga contra a família aí, a Haval H6 da GWM. Além disso, o nosso glorioso Song Pro vai trazer, com certeza, teto solar panorâmico, vai trazer aquela central multimídia Dailink 4.0 com aquela tela gigante que gira para um lado e gira para o outro ali com Android Auto e Apple CarPlay, ar-condicionado automático de duas zonas, o acabamento com padrão ali que a gente já tem, né, em outros carros da BYD, que é muito bom, assim, eu gosto muito do nível de acabamento dos carros que a BYD está trazendo para o Brasil, e a chegada vai acontecer em meados de 2024, não sei aí ainda o mês, mas vai ser em 2024, como importado, tá? Esse carro não vai ser, trazido já como nacional. A BYD acabou, na verdade ainda está terminando o processo de aquisição da fábrica da Ford lá em Camaçari. Eles vão fazer um monte de obras lá ainda, então essa fábrica deve começar a operar só ali em 2025. O BYD Song Pro vai ser trazido antes como importado, movido só a gasolina. Depois, numa segunda fase, é que ele deve ser convertido para Flex e nacionalizado junto com o Song Plus lá em Camaçari, na Bahia. Preço. Esse carro deve custar aí, minha estimativa, entre 250 e 300 mil reais o Song Pro. Porque a BYD também deve atualizar o próprio Song Plus, né? Esse motor mais potente e tal deve ser trazido também para o Song Plus, e o Song Pro vai ser posicionado ali provavelmente na faixa ali de uns 250, 260 mil reais, e o Song Plus, que é coupé, um pouquinho maior, um pouquinho mais caro ali, até chegando nos 280, talvez 300 mil reais. Lançamento, como eu falei, meados de 2024. O que achou do glorioso Song Pro? Gostou, não gostou? Diz nos comentários, que eu quero saber muito o que você pensa sobre esses planos da BYD no Brasil. E aproveita, segue a gente lá no Instagram, @mobialto. E se quiser também me segue no @leohflx. Um abraço, te vejo no próximo que vem pra pista semana que vem. Hasta luego!